responsible. Welcome and enjoy yourself. Jo.
moleque 2 metros anda hora. Nunca mais esquece. Vai! Bem jogado, Miguel. Thank you.
Fica! Nós não vamos o gol por causa do erro. Acho que eu vou te poder também abaixar, mas eu não estava a esperar que eu... Mas todos baixaram. Não, todos esses, todos baixaram de rápido. É mais fácil, não é só colega. Não, não, não.
só o chegar, tá? Odinho, mais atrás, mais atrás. Fora do pico! Falta, fora do pico! Tá? Obrigado. Calma. Costas, costas. Já está, fora Miguel! Já está! Calma, Paulo. Thank you.
40 segundos. Preciso de um, Diogo, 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 Diogo. Alguém tem, alguém tem. Já não sei, já não sei daqui. Já está. Vai mais, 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 vai
Filipe. Thank you.
Ok? Vamos chegar já? Paulinho, nada. É nosso, é nosso, é nosso. É nosso, irmão.
Bora, Paulinho, bora, Paulinho! Thank you.
Bora, André, bora, André. Junto. Vou dar. Então, vou ter que.